Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, comigo tudo ótimo. Eu estou aqui ao dia 30 de maio de 2016 para trazer resultado da linha Força Máxima da New Science, uma linha que eu amei experimentar. A New Science está super de parabéns. É uma linha realmente profissional para cuidado em casa, né? Home care. Eu senti muita, muita diferença no meu cabelo durante esse mês com esses produtos, tá? Então eu queria falar para vocês o que eu achei, assim, ao final desses 30 dias, o que eu achei desses produtos. Bom, à primeira vista eu achei as embalagens muito lindas, eu já tinha falado na resenha, né? E é assim, bem práticas por essas válvulazinhas pump, né? Então assim, bem prático na hora de você usar, de você deixar no seu box, você abre e fecha e aplica, sai só a quantidade necessária, sem desperdício. Então assim, isso me fez ter um bom rendimento de produto, tanto que sobrou produto ainda para o mês que vem. Eu vou mostrar para vocês o que sobrou e quanto sobrou. Bom, sobre textura do cabelo, o cabelo ficou show, muito bem tratado. Eu estava com um pouquinho de queda devido a umas preocupações. Eu tinha perdido uma pessoa da família há pouco tempo, assim que comecei a testar. Então eu estava assim meio estressada, meio triste, né? Meu cabelo estava caindo bastante. Eu senti melhora significativa na queda. Meu cabelo só cai um fio ou outro agora. Ficava cabelo no ralo, ficava cabelo na pia. Eu não tô sentindo, então deu uma bela fortalecida no meu cabelo. Deu muito brilho e o meu cabelo cresceu sim. Não medi, tá, gente? Porque eu tirei foto, eu vou tirar foto agora, vou deixar no final também. Eu não medi, mas eu notei que o meu cabelo cresceu pra caramba, assim, tipo, aparecia a raiz mais rápido. Eu tinha que retocar a minha química, retocar a minha tintura, porque aparecia muito mais rápido. Tá, eu tive que fazer três retoques então das minhas tinturas no meu cabelo e só não fiz mais por causa da máscara corretora Intense Black Correction, que também fiz uma resenha para vocês, que é maravilhosa também da linha da New Science. Bom, gente, os produtos são esses, né? Para quem não viu o vídeo, eles são maravilhosos, essa embalagem, né, de válvula pump. Todos eles têm 300 ml. Esse é o shampoo. Eu gastei mais ou menos até aqui, então ele tá um pouquinho menos que a metade só. Eu usava dia sim, dia não, essa linha, alternando com outros produtos que eu tenho em casa. Essa é a máscara. A máscara foi o que eu gastei mais, só tem assim um tantinho. Por quê? Às vezes eu usava ela como máscara e às vezes eu fazia aquela máscara rápida de chuveiro nos dias mais frios. Eu fazia aquela máscara rápida de chuveiro, então eu acabava gastando um pouquinho mais do produto como condicionador, né? Mas usando ela como máscara, ela renderia mais. Então deveria estar mais ou menos por aqui também, na mesma forma que o shampoo, dando para mais aí uns 15 dias de tratamento, tá? E o finalizador foi o que menos gastei. Ele tá por aqui assim, porque basta apenas um pouquinho mesmo do produto pra tá aplicando no cabelo, tá tendo um resultado excelente. Então, assim, eu vou continuar usando. Maravilhosa linha, que ela é a base de marula, bepantenol e cistina. E ela fortalece pra caramba o cabelo, tá? Bom, gente, o que eu tenho a dizer é isso, que eu usaria, vou continuar usando. Eu usaria novamente, vou usar, vou continuar usando, vou continuar dando continuidade, né, a essa linha, porque é muito boa mesmo. Eu super recomendo, a New Science está super de parabéns. É um produto top de linha mesmo, a um preço acessível, assim, mais acessível do que você comprar um produto num salão. E eu vou falar para vocês que se não é porque eu estou fazendo propaganda da marca, porque eu não ganhei nada para fazer, apenas o produto, tá? É porque realmente ele é muito bom. É um produto que te proporciona resultado de salão na sua casa. Então vale super a pena você estar adquirindo. Ou você compra numa farmácia perto da sua casa, ou compra pelo site que eu vou deixar passando aqui. E é super maravilhoso, tá, gente? Olha o cabelo como é que fica. Hoje eu apliquei, tá, ele, para finalizar os 30 dias e vim mostrar o resultado para vocês. A minha franja cresceu bastante. Ela não tava assim caindo em cima do olho. Ela tava por aqui assim, só que eu jogava pro lado, que eu tinha desistido da franja. E ela agora já está aqui, ó, passando do olho, tá? Então, assim, cresceu pra caramba, sim, cresceu a beça. E principalmente fortaleceu o cabelo, diminuiu a queda
e deu bastante brilho e maciez. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou finalizar com a fotinho do resultado do produto. Um beijo para todo mundo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!